Boa noite, presidente. Boa noite, companheiros vereadores, vereadora. E boa noite a todos os presentes. Gente, é lamentável falar de novo para vocês o que a gente está enfrentando nesse período agora que nós tivemos o quê? Não tem 30 dias que nós tivemos uma reunião com o pessoal. Já tinha a bomba, tinha grupo gerador, tinha tudo para trazer, não trouxeram, então nós estamos operando ainda, né? Então, eu estive hoje falando com o subgerente aqui, que é o... Como é que é, Bruno? Anderson, né? Da água, né? Então, nós vamos se deslocar para lá, conversar diretamente com ele, se eles vão trazer ou não vão trazer, o que, que tem que fazer, ou nós vamos ter que pagar um frete para trazer, porque por conta deles acho que não vem. Eu queria falar para vocês que diz ele para mim que daqui para frente não vai faltar. Vai parar um pouco esse negócio de toda hora ligação para nós aí, que fica até esquisito. Um puxãozinho de orelha que foi dado na última sessão a respeito dos quebra-molas. Rapaz, você viu? Já tinha umas cargas de terra solta. É muito bom, os companheiros também estão fazendo isso aí, e vocês também estão fazendo, é fazer as cobranças. Então já temos uma iniciativa que eu acho que antes da chuvarada eles fazem um quebra-mola, que depois da chuvarada nós vamos esperar sair de novo. O caminhão pipa. Gente, cobrar, nada. Até que enfim, agora nessa última nós batemos, acho, meio geral, parece que o caminhão começou a molhar um pouco mais, tá? Falar um negócio aqui meio complicado, mas não é complicado para mim, eu acho que é complicado para todos. Gostaria de pedir para o presidente que pegasse rádio e televisão, a mídia, por exemplo, pega um horário para a Câmara de Vereadores. Que o que nós fala não se passa. O que nós cobra não sai. Tudo de interesse. Então, eu gostaria que fizesse isso. Porque tem muitas conversas, conversa à toa, que estão falando no rádio e televisão, da administração, disso, daquilo, ou de terceiros, quartos, sei lá quem é. Gostaria, presidente, que tu fizesse isso. Pegasse o horário também para os vereadores. O que sai aqui, a gente passa lá e se é ouvido. O pessoal cobra muito, dizendo, ué, o vereador, você nunca fala na televisão? O fulano nunca falou até hoje? Ó, para aí, presidente, para aí. Acho que tem coisa errada no meio disso. Vereador, parte de televisão é deles? Vamos parar com isso aí. Eu tô... Pavio, meu tá curto já. Vereador, sendo espaço, passa, vereador, eu assisto, passa. Eles têm 15 dias, a partir de hoje, a partir da manhã, até na outra semana ele passa de todos os vereadores. Eu tô assistindo. Concordo contigo, passa. Nem tudo que nós falamos, nós cobra aqui, presidente. A gente cobra, fala as coisas daqui, ó, presidente, daqui, que a gente é cobrado, lá não é ouvido, presidente. Eu gostaria que tivesse um espaço para nós também. Oxê, fala tanto asneira no rádio e televisão, por que não pode deixar um espacinho para a gente também? Só uma parte do espaço, né? Passa batido. Então, presidente, eu gostaria que eu desse uma olhada nesse espaço aí. Um espaço, se você quer ao vivo, tá? É só falar com a imprensa, entendeu? Outra coisa, gente, me ligaram lá de Cascavel falando desse desvio da nossa excelentíssima. Gente, esse desvio foi feito, isso é uma vergonha, a gente já está sabendo. Falaram no rádio e televisão aqui, em Matupá, que o governo de Mato Grosso tá louco. Sabe como é que é? Agora o governo Pedro Taques está mostrando as asinhas aí, o povo está se recolhendo. Me ligaram de Cascavel, ô João, cadê a primeira dama daí, ó? Oxê! Oxi! Gente, isso preocupa a gente, cara. Saiu daqui de Matupá. Saiu de Matupá. E esse dinheiro, que parece foi dinheiro, acho que foi erro de cálculo. Erro de cálculo. Gente, esse dinheiro poderia ter melhorado aquilo que o vereador Edivandro fala, o Edivandro também, aquelas casas populares. Muitas coisas aqui dentro, gente. Então, gente, vamos parar com isso, vamos cuidar para quem nós vota hoje, que a eleição está chegando aí também. Vamos cuidar, porque senão nós levamos outro calote de novo. E esses calotes são cansados. Nasceu daqui também. E daqui deve sair esses negócios aí, ó. Gente, eu fico com vergonha de falar que eu fui eleitor. Eleitor, levei meu voto lá para hoje escutar gente de outro estado falando, ó, gente. Vocês criaram foi o quê lá? Eu estou preocupado com isso, gente. E me desculpe, gente, falar essas coisas, mas é que eu estou engasgado com esse negócio. Só estou escutando mentira mesmo? Estou escutando mentira? A verdade não mostra? Então, vocês me desculpem, gente, tá? Eu, quando sei, preste atenção no que vão fazer.
maneira aqui para frente. Porque para falar com o povo, assim tem os minutinhos certos. Agora nós não tem minutinho nenhum. Porque quando a gente fala a verdade, a gente é cortado. A gente é cortado aqui dentro. No rádio e televisão. Gente, boa noite a todos. Obrigado pela presença.